Leandro Pedrosa está de volta com mais informações da cultura. Boa tarde, Leandro. Oi, Lucas. Boa tarde a quem nos assiste. Estou de volta agora para falar sobre o lançamento do grupo Samba Seata. O disco, chamado Nós, já está disponível nas principais plataformas de áudio. Esse primeiro EP conta com 4 faixas. O trabalho autoral mescla o samba de roda, samba enredo, samba reggae e várias influências de outros ritmos. Samba Seata surgiu em 2016 e é composto por 9 mulheres. E é com essa dica que eu me despeço por hoje. É com você no estúdio, Lucas.